Olha para mim. Olha para mim. Ele vai abrir 7 selos. Mas olha o 5º selo. Olha para cá. Aqui já tira da mente das pessoas que dizem por aí que quem está no céu está no sono, está na imersão de um sono. E só será despertado quando o arrebatamento acontecer. Então eles vão ser despertados e todos vão saber onde estão. Olha para cá, vou te mostrar o que está acontecendo no céu. Capítulo 6, versículo 9. O 5º selo. Quando ele abriu o 5º selo, contemplei debaixo do altar as almas daqueles que haviam sido mortos por causa da palavra de Deus e do testemunho que proclamavam. Eles exclamavam com grande voz: até quando, ó soberano santo e verdadeiro, esperarás para julgar os que habitam em toda a terra e vinga o nosso sangue? Olha para cá, pega isso aqui. Eles estão debaixo do paraíso, debaixo do trono de Deus no paraíso, mas eles estão dizendo para Deus o seguinte: até quando tu vai esperar para nos vingar? Até quando tu vai esperar para vingar o sangue que de nós foi derramado naquela terra? Olha para cá, eles estão no céu, estão em outra dimensão, não podem mais ser contagiados, não podem mais sofrer danos, pecados, mas estão em plena consciência do que foram e do que passaram na terra por amor ao Evangelho que os colocou onde eles estão hoje, no céu. Olha para cá, assim como Deus sabe o que passa na terra, Deus sabe o que acontece de tudo, quem morre também sabe, só que não pode ser mais atingido pelos pecados dessa terra. Lembra que o Espírito Santo, a Bíblia diz que nós podemos entristecer o Espírito Santo, sim ou não? Então nós podemos causar sentimentos em Deus que podem entristecê-lo. Aqueles que estão debaixo do altar agora estão clamando por justiça, dizendo: até quando o Senhor não vai nos vingar? Faça justiça por aqueles que derramou nosso sangue, contra aqueles que derramou nosso sangue. Olha para cá. E a Bíblia diz que um dos selos, eu vou falar, um dos selos será aberto justamente para vingar quem derramou o sangue de um servo. Olha para mim, mas está na Bíblia que o sangue que foi derramado foi de gente que pregou, não foi de medroso, não foi de crente que só fica na televisão e vem para a igreja, mas nada mais faz. Porque eu vou dizer uma coisinha para você, filho. Se você é um evangélico, mas não prega, não sente vontade de ganhar almas, me perdoe, você só veio para a igreja. Você só está numa igreja. O processo de transformação você não sofreu ainda. Aí tem gente que está me olhando aqui e vai dizer: pastor, mas como é que eu vou pregar se eu não sou pastor? Como é que eu vou pregar se eu não sou missionário, não sou consagrado a nada na igreja? Então eu não tenho obrigação de pregar e nem de estudar a Bíblia. Quem te disse? Jesus disse: examinai, pois, as escrituras, porque cuidaste nelas a vida eterna, e são elas que testificam de mim. Todo crente deve ler as escrituras para conhecer o Deus que ele serve. Agora olha para mim. Pastor, eu não tenho um cargo na igreja. Você pode não ter um cargo, isso é bíblico. Porque a Bíblia diz assim: a uns ele constituiu a apóstolo, outros a pastores, profetas, evangelistas, mestres e doutores. Ou seja, a uns. Isso quer dizer o quê? A uns, não a todos. Por quê? Imagina se aqui todos fossem pastor. Imagina se aqui todos fossem mestres, doutores. Aonde estariam os alunos? Não haveria mais. Então ele constituiu alguns. Olha para cá. Cargo, Deus dá para alguns. Missão, Deus dá para todos.
Qual é a missão da igreja? Ide por todo mundo e pregai o meu evangelho a toda criatura. Aquele que crê e for batizado será salvo, quem não crê já está condenado. Você tem uma missão, e a missão que você tem é abrir a boca e pregar o evangelho de Jesus Cristo. Olha para mim, olha para mim. Eu vou falar, Jesus. Eu vou mostrar para você se você é um transformado ou não. Porque quando uma pessoa é transformada, ela fala do que acontece dentro dela. Olha para mim. Do que acontece dentro de você. Pastor, qual é a diferença da igreja para o evangelho? A igreja faz você mudar de roupa. Aqui não pode assim, aqui não pode assim. Isso são costumes locais, não é doutrina. Mas o evangelho não. O evangelho transforma você. Tipo assim, ó, se você vê alguém, de uma pessoa que não está igual a você, e você menospreza ela, pergunta se Jesus menosprezava essa pessoa. Sabe com quem Jesus parou para conversar meio-dia? Eu conheço muito pastor que não tem a coragem que Jesus teve. Jesus parou para conversar meio-dia no poço de Jacó com uma mulher que gostava de marido dos outros. A mulher samaritana. Só que Jesus parou para conversar com ela e não esquentou com o que ia falar dele. Porque naquela época, você que estuda a Bíblia, um judeu não parava para conversar com uma mulher. Para você ter uma ideia, o sistema era tão rígido que os fariseus, nem com uma parente mulher, que eram parente deles, eles paravam na rua para falar, eles viravam o rosto, de tão polidos que ele era, uma santidade estereótipa. Mas Jesus parou para conversar sozinho, falou para os discípulos assim, ó, já que vocês não vão entender o que eu vou fazer aqui agora, vai para a cidade, compra comida e me deixa sozinho com ela. Ah, mas vamos falar de ti, Senhor, porque tu está conversando com a mulher sozinho, não importa o que vão falar, o importante é que eu vim fazer. Olha para mim, aqui eu quero que você leve isso para sua casa. Eu não sei porque você fica esquentando a cabeça com uma opinião alheia. Olha para mim, deixa eu te fazer uma pergunta. Uma pessoa te chamar você de homem de Deus te salva? Uma pessoa chamar você de safado te salva? Então nenhum adjetivo no positivo ou no negativo salva você. Seja ele pejorativo ou não, salva você. Então chamando você de homem de Deus não te salva. Chamando você de safado também não te salva. O que te salva não é o que falam de você, é o que Deus sabe ao seu respeito. É por isso que estão, olha para mim, esse próprio tipo de crente hoje, nos dias atuais, estão criando um monte de fariseu. Porque essas pessoas hoje, diante das outras pessoas, os seus testemunhos são bons, ou seja, a reputação. Quando eu tenho algo diante das pessoas e as pessoas não falam de mim, eu estou criando uma reputação diante deles. Ou seja, você vai ver ímpio que tem boa reputação. Reputação é o que eu mostro diante de você. Caráter é o que eu tenho diante de Deus. Olha para mim. É por isso que tem gente que, é por isso que tem mulher que fala assim, meu marido na igreja é uma benção. Mas dentro de casa é uma praga. Minha mulher na igreja pula, roda, sapateia, corre. Mas dentro de casa xinga, quer jogar panela em mim, fala alto, briga. Sabe por quê? É justamente essa cobrança que fazem de você. Te cobra e você fica preocupado com sua imagem. Mas você esquece da sua vida diante de Deus. É por isso que tem muita gente que aparentemente é santo e vai ficar. Olha para mim. Vou te falar baixinho. Santidade não é para quem me vê. Santidade é para quem eu sirvo. Agora acabou, glória.
Brinque. Outro dia eu fiz uma postagem na internet. Entrou um rapaz de uma página lá que eu não sei, não tinha o nome dele, porque tem gente que se esconde atrás de página. E ele falou assim, em vez de só ficar postando isso aí, essa bobeirinha aí, você tem que pregar o evangelho a tempo e fora de tempo. Eu falei, na sua Bíblia existe Eclesiastes 3? Eu tenho que abraçar o mundo, pastor, de uma vez só? Eu tenho que pregar dia e noite? Aprenda. Enquanto eu prego no Brasil, que é dia, tem alguém pregando no Japão, que é noite. Enquanto tem alguém no Japão pregando que é noite, eu estou pregando aqui que é dia. Enquanto na Oceania está escurecendo, aqui já está amanhecendo. Então, irmãos, ninguém vai deixar de pregar o evangelho. Faz a sua parte, cada um faz a sua parte e Deus vai realizar a dele. Olha para mim que eu vou finalizar agora. Dedé está ali, ó. Olha para cá. O que que Deus vai fazer na grande tribulação? Olha para mim. Vai ter um momento que o diabo vai agir e o diabo vai derramar sua ira sobre a humanidade. Mas olha para cá. Só que o Cordeiro vai derramar a sua ira sobre Satanás, o anticristo e o falso profeta. Pega. Olha onde Deus vai mexer. Olha para cá. Capítulo de número 6. Olha onde Deus vai mexer na grande tribulação. Capítulo 6. Versículo de número 12. O sexto selo. Vi quando ele abriu o sexto selo. Então aconteceu um enorme terremoto. Olha para mim. Você sabia que o Japão espera um terremoto? Há mais de 50 anos eles falam que se esse terremoto vir, pode devastar o Japão de forma plena. Um terremoto jamais visto. Olha para mim. Sabe o que Deus está dizendo aqui? Sabe aquela parte de Tessalonicenses que a Bíblia diz que vai haver um período de 3 anos e meio de uma falsa paz? O anticristo vai governar. Mas ele não vai governar com tanta paz assim. Vira e mexe, o grandão vai mexer na natureza. Ó, e vai, ó. Esse terremoto aqui, que Deus vai descer, vai ser de forma específica. Haverá terremotos em várias partes do mundo, diferente do terremoto de Atos 16. Pode observar, o terremoto que desceu na prisão de Atos 16, não quebrou a porta, e nem quebrou o cárcere. A Bíblia diz assim, e quando a cadeia, quando o terremoto veio, balançou o cárcere, e todas as portas se não se quebraram. Sabe aonde Deus mandou o terremoto? Todas as portas tinham uma trava por fora. Aqui tinha como se fosse um gancho, aqui encaixado, outra aqui e uma madeira aqui, ó. Deus mandou o terremoto só na madeira. A madeira vem balançando e a madeira cai de todas as portas. Por isso que o texto vai dizer, e todas as portas se abriram. Só que o terremoto que Deus vai mandar na grande tribulação vai atingir o mundo. E é justamente uma ira sobre o anticristo e o falso profeta. Olha para mim. Olha para cá. O anticristo e o falso profeta são humanos. Terremoto é para quem é humano, não é para Satanás, porque Satanás não treme com terremoto. Meu Deus, ele vai sofrer. Olha para mim. Então aconteceu um enorme terremoto, o sol ficou escurecido como coberto com roupa de luto. E toda a lua se tornou vermelha como se estivesse ensanguentada. Olha para mim, você não pegou não? Olha para cá, primeiro, pega isso aqui, se tu não der glória eu paro. Primeiro um terremoto, aqui ó, terremoto se olha para onde? Para cima ou para baixo? Terremoto se olha para baixo, ó. Primeiro Deus faz a humanidade olhar para baixo. Daqui a pouco, o sol se escurece.
A lua é coberta como cor de sangue. Olha para cá, se o sol se escurece, para onde a humanidade vai olhar agora? Deus está dizendo, se prepara que agora é o céu que entrou em ação. Agora é o juízo do Cordeiro de Deus. O Cordeiro de Deus está irado! Olha para mim! Eu vim aqui hoje debaixo da autoridade do Espírito Santo dizer para alguém: hoje o Cordeiro de Deus ainda é advogado. E hoje você ainda encontra Ele manso. Aceita Jesus hoje para encontrar o Cordeiro manso. Porque se você ficar para a grande tribulação, vai pegar o Cordeiro irado. E as estrelas do firmamento cairão sobre a terra, como figos verdes derrubados da figueira por um terrível ventaval. Olha para mim. Haverá chuvas de estrelas cadentes. Chuvas. Ei, olha para mim. Isso aqui é terrível demais. Deus vai abalar tudo que Ele criou. E Deus está dizendo, a minha ira vai começar mexendo na natureza. Pegou não? Não é o diabo que mexe nela. É quem criou que tem direito de mover, demover, criar, descriar, tirar, destruir. É Ele. Aí tem gente que fala assim, não, pastor. Será que Deus criou tudo mesmo, pastor? Porque a Bíblia diz que Deus estabeleceu limite aos mares. Se Deus estabeleceu limite aos mares, então por que tem tsunami? Aí você vai estudar por causa do tsunami. São porque as placas tectônicas que estão embaixo do mar se juntam, se chocam uma com a outra. Agora olha para cá. Ah, pastor, então é as placas tectônicas que se chocou uma com a outra, deu um terremoto e houve tsunami. Aí eu te pergunto, quem criou as placas tectônicas? Foi a NASA? Quem criou as placas tectônicas? Foi Einstein? Quem criou as placas tectônicas está no trono. É o grandão da Galileia, ele que mexe.